NANI?! Boy. Eu não acredito nisso. O quê? Years later. Mano, sério? Ih, rapaz. Eu não suporto mais. Ladrão! Errou! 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 Mas o que é isso que está aparecendo aqui no meu computador? Glória a Deus. Ai, ai. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Boy.
uma dádiva dos ninjas.